Não falar de profissionais, claramente. É, liga até o keeper, aquele gajo lá em cima, tenho certeza? É. Acho um bocado loucura em bolsering, mas. Não serve, siga. Isso, próximo, tu pensas que estamos a lidar com dinheiros ou quê? Caraças, ninguém tem terra para aquilo. Ops. Que eu tenho? Não tem. Havia uma malta que curte um gajo qualquer que queria fazer Lust, mas é na Maiden. Pois, essa gaja é chata para caraças. Ou seja, fazias um beeline diretamente para ela, basicamente no início. E depois era Lust nela. Não dá para stunar esse gajo. Ai, mesmo assim, né? Foi. Não vai com o charge de gajo. Às vezes eu faço o primeiro tentar. Ele não está a responder, olha que se for, vou puxar. É aí o front. Isso, confusão do caraças. Estava a perceber onde é que estava o ar.
um gajo tem um chapéu de pano e tal, mano. Yeah. Não tinha visto. Well. Gosto do sentido do humor da Blizzard. Sim, senhor. Aquele Zeca está ali daquele lado, mas não devia. Do cara. Ui, alguém vai falhar. É o banheiro. Ah, estou venado. Ah, foda-se. Na boa, primeiro eu escupei os debuffs. Yeah. Depois é que é a coisa. Uff. Posicionamento top, my friend. Eu vou ficar por aqui. Se for necessário fazer turtle para... Yeah, vai ser. Vou apanhar estas aqui. Pronto. Não, só me podiam vir aqui mais abaixo, não havia muito stress. Olha aí, olha aí o mato para ti, para ti, para ti, para ti. Foda-se. Ah, eu pensei que alguém ia apanhar. Já me vinha posicionar para aqui. Nossa, este primeiro é sempre os debuffs, portanto não, não é por aí. Este chama não aguenta muito mais, vamos ter que matar já. Já. Bocadinho fraquinho o gajo. Está ready? Não está ready? Deve estar. É só porque a pula aqui é difícil. Pois. Caralho. Fica ali, fica ali. Yeah, vai. Um bocadinho cedo esse Spirit Link, amigo, mas ok. Eu acho que uma boa maneira de fazer isto é tipo, deixar um gajo ir à frente para fazer lure às Amarantador. Ai, eu foda-se mesmo no fim, cara. Fuck. Mesmo no fim. Isso, vai à frente, vai à frente.
Epá, mesmo um dos últimos, mano. Agora volto tudo para trás. Foda-se. Não, mesmo pachorra para esta merda, mano. Foda-se. Como eu odeio esta merda. Às vezes vai direitinho, mas quando vai mal, mano, vai bué da mal, meu. Um gajo falha tantas vezes, caralho. Ui, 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 já tá, já passou. Então, Já passei também. sim, faltas tu. Double Dragon, sim, tem tudo. Então falta outro agora. Mesmo a tempo. O Lust, não vi. Esqueceu-se. Nem assim. Está concentrado. Eu no outro dia a fazer isto também me esqueci. Prefiro que ele se esqueça, mas escute toda a gente. Ah, sim, que sou eu. É só aquela, posso. Podia ter feito. Só tinha fazer dismiss ao pet. Cara, É que tranquilo, cara. o gajo é Isso não que compensa. se qualquer coisa, pronto, a culpa é dele. Só uma 22. É só, né? Hoje em dia é só uma 22. Mas. Três capas, mano. Gente, vamos com. Oh, pá, isto é que não dá bom. O gajo esqueceu-se de. Foda-se, puta de teleporte, cara. Essas É bolas, verdade, chato, foda-se. Acho que eu puxo outro, pronto. Eu posso puxar agora. Obrigado.
Tem molocos fazendo dano para caraças. Então não é o primeiro que apanho. Não é que seja muito difícil fazer mais skills. Mas tenho-os visto constantemente em cima. Ok. Mas não sei. Não propriamente os tenho acompanhado. Acho que isso quando um gajo sabe jogar qualquer merda serve. Tenho que interromper este time mesmo do gajo. É tipo a prioridade. O padding começa agora. Os outros fazem mais padding que eu. Caralho, what the fuck? O que é que se passou aqui? Não erraram. Isto agora dá res, mas é no outro gajo. Mas não está aqui, portanto, cuidem-se, está bem? Eu tento ir para aqui, ele está a levar dos atos. O resto do Atlanta? Sei lá, mano. Ele diz isto, dá. É muito fraquinho, mano. Fez-te não vai dar time isto, mano, sorry. Desculpa te informar. Não, o DPS não está sendo mal. Não é mal o DPS, mano, é o Willer. Ai, já deu o lust, ó caralho, ainda nem tinha puxado. Defensive.
Nem tenho os meus cuidados aí. Não, mas foi péssimo este lance. Fiquei aqui na morte que o meu grupo de desta aqui a 24 desbandou. Sério? Moki? Ainda por cima. Eu ainda por cima morri por uma causalidade de destino. Tipo, meti a trap para lidar com o meu lado. Mas o outro gajo, onde que é? Foi? O outro gajo qualquer levou o lado dele para cima da minha trap para usufruir dela, e eu falo, já não consegui fugir do meu lado, levei como. Demora tanto, olha para isto, chegou agora. Ainda nem começou a beber. É para esta merda. Foda-se, olha que se foda. Aqui. Desce. Onde é que ele está, caralho? Que louco maluco.
Está a 10. Do outro lado. Ui, merda. Já me ficou um bocado preocupado quando eu recebi o dot. Começou a chorar-me todo. Bateu ali um desespero. Eu agora esperei que o outro chegasse ao pé de mim para ninguém me roubar a trap. Oi, eu saio. Não. Ah. Agora é o last do que no último boss, era isso? Não. Pensava preferência que as pessoas na última fase. Sim, mas pensava que as pessoas fariam agora nos próximos atos. Normalmente eles são um bocado difíceis esta semana. Achei que faria mais sentido. Quando disseste que fazia mais sentido, estás a falar do quê? O lance na última fase do último boss ou... Não, mais sentido. Esta semana, para mim, faz mais sentido o lance nos próximos anos agora. Do que no boss. Ou seja, cagar completamente para o boss, estás a perceber? Mas acho que esta utilização do lance, sim, não vais ter lance nos ads. Não está em cooldown. Ias, mas está em cooldown porque o gajo não soube da mão. Acho que não. Ele lançou no boss, não foi? Não, então não. Então não. Ou se a gente agora atrasasse 2 minutos, mas não vale a pena. Não tinha como safar. Eu vou só dizer Aior. Aquilo não percebe. Aior. Foda-se. Mas pichas Aior. Mas quase isto. Caralho, foda-se, senhor. Estás a brincar, qualidade, meu. 3 capas. Faz toda a diferença na vida de um gajo, estou a ver. Olha, vai já flechada para o gajo. Pimba. Porra, alguém que dê. Puta que pariu. Estava difícil. Bora, Zé. Oh, caralho, anda cá, caralho.
Sorry, Paulo, foi sem querer. Vines, cara, nada control. Três capas, sim. O que importa é confiança. Não é nada. Fazemos aqui. Eu vou ficar aqui no meio. Usar aqui uma coisinha destas. Lance desta merda. Por favor, não te esqueças, chamar. Nice. Cá estás. Cá está. Pro player. Pro player. É, cara, fudeu uma grandura. Foda-se, Passa. Nice, caralho. Foda-se. Deram no último, mas tranquilo. Tranquilo. Mais três. Easy. E umas botas com ST Master. É, dá na pilha só ter esta public collection. Quantum chest piece. É. Tá de merda de coisas que é luta treta. Cara, puta da montada. Sai, mano. Tranquilo, estás a ver? Bonito. Easy. Tínhamos um minuto, não? Não é muito tempo.